proposta do disco é reunir músicas de estilos e linguagens diferentes e que seriam também contrastantes. Então temos músicas que têm cores, ambientes e também atmosferas completamente diferentes. A música de Dowland tem um papel fundamental no programa. São três fantasias cromáticas super melancólicas que aparecem em três pontos diferentes do programa, que são como pontos de momento de reflexão. Dowland é uma música muito rica, é uma música muito profunda, cheia de elementos de simbologia e que requer um controle da polifonia muito grande. Então, é um tipo de virtuosismo que não está muito na superfície, é um tipo de virtuosismo que está realmente underground, é um virtuosismo que está mais profundo, conseguir equalizar tudo o que acontece, não somente as vozes, mas também tudo que essas vozes representam, todo o pathos dessa música é o que torna mais complicado, mais complexo. O disco também tem essa primeira gravação de Repetir, que é uma peça de um compositor brasileiro, amigo meu, chamado Paulo Rios Filho. Estudamos juntos na universidade. E essa obra foi estreada em 2014 em Basel, na Suíça. Eu mesmo fiz a estreia, a obra é dedicada a mim. E é uma peça com uma linguagem contemporânea, cheia de efeitos, técnicas estendidas. Uma peça super interessante, super complexa, tanto tecnicamente quanto musicalmente. CD, ainda se encontra a sonata Opus 77 de Mario Castelnuovo Tedesco, que é uma peça também standard do repertório de violão, uma peça de estilo neoclássico com quatro movimentos, dedicada ao grande violonista André Segovia. Disco, então eu tive a sorte de ter a oportunidade de gravar depois de ganhar o primeiro prêmio no concurso Francisco Tárrega, que é um concurso que tem um prestígio reconhecido internacionalmente, e passar esse tempo aqui, esses dias em Castellón, aqui no estúdio Rockaway com Javier Salvador, tem sido um privilégio enorme, já que o som que nós conseguimos aqui é realmente muito bonito e eu me sinto realizado e super contente de ter tido essa oportunidade, e espero que todos gostem também.